cara, o que tá rolando aqui é o seguinte. É, eu tô fazendo um groove em paradiddle, só que eu não tô fazendo em semicolcheia, como é padrão, que a maioria das pessoas usam, né? É, eu tô fazendo em sextina, eliminando a segunda e a quinta nota. E dá aquela ideia de shuffle, que é... Se, é pensar em seis notas seria... Eliminando a segunda e a quinta nota, fica... O paradiddle seria... Aí eu pego um outro groove. A mão esquerda na caixa e o bumbo vai da forma que Deus quer, que fica... Semicolcheia seria é, assim. Em sextina, no shuffle, seria. Que já soa mais swingada. É, basicamente isso, galera. Só isso mesmo e... Valeu. De nada, hein?